Oi, gente, começando mais um vlog pra vocês. E no vlog de hoje eu vou estar compartilhando com vocês um pouquinho da minha rotina da manhã. Agora são 9h22. Já fiz algumas coisas. Levantei, escovei o dente, tomei café, já arrumei a cama, já molhei as plantas, botei roupa pra lavar. Tem umas no varal que tá secando, tá tomando solzinho, porque não deu pra secar tudo ontem, então vou já tirar elas, só pra tomar um solzinho mesmo, já vou tirar, pra guardar. E vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha rotina, o que eu vou estar fazendo por aqui, vou dar uma organizada na cozinha agora. Vou fazer almoço junto com vocês, vai ser um almoço bem simples. Mas é isso, vou compartilhar com vocês um pouquinho dessa rotina hoje da manhã. Então é isso, gente, espero que vocês gostem de acompanhar, já vai deixando um like, se inscreve aqui no canal que a gente tá rumo a 10 mil inscritos, tá chegando. E me siga lá no meu Instagram também, tá bom? Que eu fico esperando vocês por lá. Às vezes vocês não aparecem por lá, eu fico triste, viu? Então me segue lá, que é @eusoraiamartins. E é isso, gente, vou começar a arrumar aqui a cozinha, depois eu vou passar um paninho ali no quarto das crianças, fiz uma arrumação na casa, uma limpeza esses dias, então tem muita coisa bagunçada. Vocês têm acompanhado o vídeo, tá? Quem não acompanhou o vídeo, eu vou deixar aqui nos cards pra você ir lá conferir. Então é isso, eu vou começar a dar uma organizada aqui. Bagunça que tá aqui, gente. Então, vou dar uma organizada aqui. Vou arrumar o berço do Nicolas. Vou catar esses brinquedos aqui. Colocar todos eles ali dentro da cabaninha. Porque eles não vão brincar agora. Agora eu vou tirar a roupa aqui do varal, essa roupa aqui, ó. Acabei de tirar ela do sol, tava lá fora, tava tomando solzinho, porque não tinha secado totalmente ontem. Então eu vou tirar essas daqui e já vou colocar as que tá saindo da máquina agora pra secar. Tá um sol maravilhoso hoje. Esses dias tava chovendo, tava abrindo sol, mas depois fechava o tempo, então tava uma loucura. E hoje eu acho que o sol vai queimar, então eu vou aproveitar e já lavar as roupas. Bom, agora eu vou começar a preparar o almoço. Vou pegar aqui o frango. Vou fazer um arroz com... Arroz não, macarrão com frango. Fica uma delícia. Eu fiz uma vez, ficou muito gostoso. Na segunda-feira, acho que foi segunda-feira, eu fiz macarrão com linguiça refogadinha. Aí coloquei queijo. Ficou uma delícia, gente. Sério. Ficou muito bom. Então agora eu vou fazer com frango. Porque aqui em casa... Acho que aqui em casa, gente, eu faço macarrão. As crianças adoram. Eles amam macarrão. Qualquer tipo de massa, eles estão comendo muito. Então é sempre bom a gente fazer uma comida que eles gostam, né? Então hoje eu vou fazer macarrão com frango. E eu acho que eles vão gostar bastante. Então eu já vou começar aqui a preparar. Vou colocar água já pra ferver. Pra colocar o macarrão. Agora são 11h20. Então tô super atrasada. Tava vendo um vídeo no YouTube e esqueci da hora. Mas enfim, é bem rápido, né? O macarrão. Dá pra fazer bem rápido. Vou pegar aqui a panela. E já colocar pra ferver a água.
Já coloquei água aqui para ferver a água que eu vou fazer o macarrão. E aproveitei também, já coloquei o franguinho aqui para ir fritando. Macarrãozinho prontinho com frango. Olha que delícia, gente. Ficou muito bom. Agora eu vou colocar no prato. Depois eu vou jogar um queijinho ralado por cima, né? Só pra mim, porque as crianças não comem queijo ralado. Então agora eu vou colocar no pratinho e a gente vai almoçar. Bom, gente, agora eu tô dando comidinha aqui pro Nicolas e também já vou almoçar. O Arthur já pegou a comidinha dele. E agora falta 5 minutos pro meio-dia. Então eu gravei pra vocês aí toda a minha rotina da manhã, o que que eu fiz, tá bom? Então eu já vou finalizando por aqui, porque já gravei tudo pela manhã, né? E agora já é quase meio-dia, já vai ser rotina da tarde. Então já vou finalizando o vídeo por aqui. Né, bebê? Dá tchau. Tchau, tchau. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado um pouquinho da nossa rotina da manhã, tá bom? Não esqueça de deixar um like, pede o like, filho. Pede o like, assim, ó. Deixa o like. Assim, fala. Deixa o like. E... Deixa o like, se inscreve aqui no canal, me siga lá no meu Instagram. E é isso. Beijo, beijo. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!